Vamos nós aqui, deixar ali um buraquinho. Ei, 10 anos. É isso. Tem um aqui. Tem um aqui. Não pode? Ó, já tá filmando já. Fácil não. Acaba um cortinho na mão só para a arte entrar. É ligeiro demais, um arame farpado. Não, bafo. E aqui tem esticador, e tem outro que não tem, não casca com gato. Ó. Aí, ó. Cabe outro aqui. Tá vendo? Pronto. Show. Pronto, canta. Já obrigado, é gastar o... Olha o seu engafista. Pega na pista. O arame. Eu escutei, já vai dando cabo por nada.